aí daqui a entrega. Muito bem, agora vamos então mostrar um pouco da cabine de selfie por dentro. Tem a câmera que é ligada via USB, a gente colocou nessa plataformazinha com um buraco na parede que a gente fez. Aqui você pode ver melhor como ficou a visão da lente, a tela de retorno, a luz em cima para dar clareada dentro da cabine. Esse é o fundo da cabine, o fundo azul. Tem as persianas. E agora vamos um pouco para a prática. Vamos pegar uma coroa aqui do rei e vamos tirar uma foto. Para iniciar a foto é muito simples, com um clique você inicia. Vê que se a pessoa está bem enquadrada lá dentro, iniciou, já era. A gente vai colocar uma abotoadura para a própria pessoa tirar a foto. A primeira foto já saiu, já vamos para a segunda. E essa é a cabine de selfie. Deu bastante trabalho, muito trabalho mesmo, mas realmente valeu a pena. A satisfação dos clientes foi bem incrível. Uma experiência muito boa para ser levada. Sem contar que você bate uma foto e já leva na hora, né? É uma recordação, já leva, pode colocar na moldura e só ser feliz. Te agradeço por ver esse vídeo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal Douglas EPJ Informática. E a gente se vê no próximo vídeo. Vai ficar mais dois vídeos aí no final para você clicar. E o demais já sabe, né? Gostou? Dá like. Gostou? Compartilha. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!